Entrevista, cultura, descontração. Começa agora, Frente a Frente, com Flávio Santos. Boa noite, minhas amigas e minhas amigas. Hoje esse estúdio aqui está terrível, estou sendo ameaçado aqui porque todo mundo quer bombom. É, e começamos mais um programa Frente a Frente. Lembrando a você ainda que não viu a nossa promoção, hoje nós vamos estar sorteando 15 caixas de bombom. 14. O meu convidado disse aqui que é 14. É, vou ver aqui, vou fazer a contagem aqui. Eu não estou aguentando hoje, eu estou recebendo Marcos Mala, essa mala de São Pedro da Aldeia, um cara que luta aí pela população de São Pedro da Aldeia. Hoje a gente vai estar batendo um papo com ele. Daqui a pouquinho também tem muita música com o Léo Parazzi, que está aqui também nos estúdios ali, nos assistindo. Tá? E também teremos a Bruna Bravo também. Estou olhando aqui já no Facebook para mandar aquele abraço para a galera que mandou aí. Nome, vou abrir rapidinho aqui para mandar um abraço para a galera. E você pode participar aí pelo nosso WhatsApp, está aí na sua telinha agora aí, Davi vai colocar na telinha. E também pela nossa fanpage do programa, que está ao vivo também pelo Facebook, você que está nos acompanhando aí. Já estamos aqui ao vivo, vou abrir aqui, estou tentando abrir aqui, né, se a internet ajudar a gente. Daqui a pouco está um morto. Marco Mala está aqui me perturbando hoje, está sinistro o programa hoje. Então vou abrir aqui rapidinho. Mandar um abraço aí para Rubens Nicola, meu amigo Rubens Nicola de Cabo Frio, Saulo Aguiar de Arraial do Cabo, que está nos assistindo. O Léo Parazzi olhou ali, né, da terra dele, ele olha logo. Alda Lebre, minha produtora, que está aqui, perturbando aqui já no Face. A minha mãe, Nete Rosa, para Luci, Jaqueline, Branca, Nete, Keké e Nelson. Está todo mundo aí assistindo aí em São Pedro da Aldeia. Também um abraço para Dudu, do Rio de Janeiro, que também está nos assistindo. Um abraço também para Carol e Kevin, que está aí nos assistindo em São Pedro da Aldeia. A Jaqueline Rosa, de São Pedro da Aldeia. Heloísa Helena, de Arraial do Cabo, também está nos assistindo. O Maicon, aí do meu condomínio, ele é o Porto. Um abraço, Maicon. Também, vamos lá, a Laís Leon, minha amiga, cantora, que está sempre aqui com a gente, Laís Leon. A Rosilene, um abraço, Rosilene. Gabi Rocha, de Arraial do Cabo. Rose Vargas também, aí aquele abraço para a dona Rose Vargas, que está aí operada em casa, aí se recuperando. André Roque também, a vereadora Cláudia Batista, que também está nos assistindo. Marilda Santana também está nos assistindo. Rodrigo também, aí de Arraial do Cabo. Adriana também, de São Pedro da Aldeia. Vera Coutinho está nos assistindo em Duque de Caxias, está longe, hein, Ru? Vamos aí, então, começar o nosso programa, está dado os nossos abraços. Também mandou agora aqui Camila Santos, de Arraial do Cabo. Lucas Agualuzas, de Arraial do Cabo também. Heloísa Ribeiro, esposa do meu amigo Olavo Carvalho. Um grande abraço. E vamos começar o nosso bate-papo, mas antes eu queria agradecer a Nevada Doceria, que nos proporcionou hoje essa torta para minha produção, para meus convidados também saborear aí um chocolate da Páscoa, né? Minha produtora já vai levando ali. E também tem bombom aqui. Tem bombom. Hoje o programa está o máximo. Para você que quer ganhar bombom, tem 15 caixas de bombom hoje aqui. O programa hoje está o máximo. O programa seria na sexta, mas por causa do feriado, a gente está trazendo o programa para quarta-feira. Quero dar boa noite ao meu convidado, Marcos Mala, de São Pedro da Aldeia. Boa noite, meu amigo. Tudo bem? Graças a Deus, tudo bem. Boa noite, Flavinho. Prazer estar aqui com você. A gente que conhece você, viu sua luta desde o começo de São Pedro, os montes de conselho que a gente deu, que ele nunca aproveitou, né? Claro, é difícil, mas é um cara lutador, muito bom. É um prazer estar com você, meu amigo. Prazer maior ainda é meu estar com você aqui no meu programa. Ah, você foi uma das pessoas que me ajudou a idealizar esse programa, que me deu dicas. Não segui muitas não, mas muitas eu também segui, né? E agradecer a você também por ter me ajudado, por ter me ouvido. Perturbei muito o Marcos Mala no telefone. E hoje está aí o nosso programa, né? Bombando nas redes sociais e tudo. Mas hoje a gente vem falar, muitas pessoas estavam aí na expectativa de ouvir, né, a entrevista do Marcos Mala. E a gente hoje vem falar também da sua luta em São Pedro da Aldeia, a cidade onde eu nasci e tenho a minha família,
que eu tenho um imenso carinho, e vem falar da sua luta pela população de São Pedro da Aldeia e que, com certeza, a gente tem visto resultados, né, em todos os setores de São Pedro da Aldeia. Eu ouço muito você falar até nas redes sociais sobre conforto do lar, que muitos não saem do conforto do lar para ir para a rua, para brigar pelos seus direitos. E ver você fazendo isso é muito bom. Eu quero começar esse bate-papo falando sobre o Café das 5. Como é que está o Café das 5 lá? E bombado, eu acompanho todo dia. Eu tenho um grupo no Face, né, o Buchicho com Pimenta, e resolvi fazer o Café das 5. A ideia do café é colocar a cara para mostrar para o povo, igual ele fala do conforto do lar, é para mostrar para o povo o direito dele, que ele é a obrigação dele de colocar a cara para a briga. O povo está acostumado a depender, a querer que os outros façam as coisas para ele. A ideia era colocar esse Café da Cinco para o povão ver que a gente pode ter coragem, que a gente tem obrigação, porque a gente tem nossos direitos adquiridos. Nós brigamos pelos nossos direitos. Brigamos também pelas nossas obrigações, que nós pagamos nossos impostos. Mas ele é um canal do grupo, é mais político. Não entra propaganda, não entra nada. A gente só vai no debate político. Complicado. Mas, igual você falou, a gente está conscientizando o povo. Devagarzinho, né, claro. Na minha terra, que é São Pedro da Aldeia, eu sempre falo que lá, além do conforto lá, tem mais mulher do que homem. Porque a mulherada lá é o bicho. A mulherada parte por dentro. Aproveitando, tem que mandar um abraço para quem? Joelma, né? Mandar um abraço para Joelma, né? Joelma é a guerreira que briga junto com o Marquinho. Joelma, Barraqueira, Kátia, tem um monte de gente. Kátia Simone está nos assistindo também. Se a gente for mandar abraço, tem que mandar abraço para muita gente. Eu tenho o pessoal, por exemplo, nas brigas, nas lutas que a gente fez muita amizade. Francilene, a nova secretária de saúde, que eu gosto muito, respeito, está tentando fazer um trabalho. É do povo, veio de baixo, entende? Júlia, Juju, igual eu chamo, Sônia, doutora Sônia, lá da Policlínica, que a gente briga direto, até processo, ela já me processou, mas é competente no que faz. Tem as enfermeiras, que eu adoro, o servidor, se eu for dar abraço, vai ficar 3 meses aqui. Aí esse canal, eu vi agora que teve grandes polêmicas, né? Mas o melhor de tudo, tem dado resultado, não tem essa luta. Eu tenho visto que São Pedro melhorou muito, né? E eu posso dizer que faz parte da sua luta, né? Faz, é um dedo da conscientização. Mas São Pedro melhorou também por causa da rede social, por causa de hoje, da notícia ser mais rápida. A gente fica sempre batendo na tecla. Nós estamos numa briga danada lá em São Pedro Aldeia, com o problema do Muambacan, o carro da Câmara. Estamos com problema lá, a gente brigou muito por causa da educação, o secretário que saiu, que a gente acabou com a nossa educação. Brigamos muito com o OS de São Pedro Aldeia. Rebentamos. O povo sofre muito em cima daquela OS no pronto-socorro. É um descaso. A gente foi para a Justiça, para o Ministério Público. A gente briga, a gente discute, mas não é como crítica. É mais para a gente tentar construir um caminho e colocar o povo para ir por esse caminho. E você vê a adesão das pessoas, da população, na luta, ou você luta sozinho com alguns? Complicado. Em toda luta social, você vai lutar sozinho, sempre com alguns. Apesar que muita gente vê. Eu sempre falo, o pessoal fala, poxa, Marquinhos, você fica ali sozinho. Mas quem está por trás da câmera, quem está assistindo no Facebook, ou quem está assistindo no YouTube, o canal no YouTube, eles estão assistindo, eles estão tentando se conscientizar. Então, a briga é sozinha, porque eu fico de frente. Eu tenho as informações, eu corro atrás, eu sempre colho antes de falar as coisas, tudinho. Eu tenho um rol de X9, como eu falo. Tudo X9. 80% trabalha na prefeitura, entende? Aí eles passam a informação. É um jogo tão incrível o poder, o gosto pelo poder e a mania de querer pisar no povo que vocês ficam abismados. É covardia o que eles fazem.
Você vê um governo municipal com um monte de gente, acho que São Pedro Aldeia tem 3.400 ou 3.700 servidores e funcionários. Tem um monte de gente que é incapaz, colocado por vereadores, é uma briga que a gente tem. Pessoas que estão ali pelo dinheiro. Esquece que o povo é necessitado. Esquece que o povo fica numa fila 3 horas da manhã, não tem remédio. Mas o povo também quer o conforto. O povo, Flavinho, fica em casa e liga para um vereador, para alguém, para marcar uma consulta, para pedir um remédio. É verdade. Ele não sai de casa atrás do direito dele. Eu adoro. É porque eu gosto. Eu já estou velho mesmo, igual eu falo. Mala, eu como cidadão aldeense e minha família, né, ser de São Pedro da Aldeia, eu vejo que o prefeito Chumbinho, ele conseguiu melhorar muito a coisa. Eu acho que acertou agora, tirando uma peça daqui e ali. Eu vejo hoje que São Pedro, a gente até falava nos bastidores sobre a saúde, que teve uma melhora muito grande, né? Que hoje pessoas mandam um paciente de Cabo Frio para São Pedro por causa dessa melhora. Você vê essa melhora também? Porque eu vejo também, quando você vê que a coisa melhorou, você também elogia. Eu tenho que elogiar. A saúde, eu sempre falo da tal da caixa da maçã e uma desgraça, perdão, e uma maçãzinha podre no meio. A maçã podre, ela contamina tudo. O prefeito agora, ele fez um favor a São Pedro da Aldeia, quando ganhou a eleição, mesmo não votando nele. E olha que nós tivemos umas brigas de pegar fogo lá naquela cidade no ano passado. Não votei nele, não apoiei ele. Tivemos muitas brigas. Ele conseguiu tirar um monte de secretário. Ele tirou a saúde, colocou Francilene, ele tirou o meio ambiente, colocou a doutora Liane, ele tirou o governo, pôs Zeron, ele tirou quem mais? Ele tirou a educação, Evaldo, aquele incompetente que acabou com a saúde, que com destruiu educação. Tudo. Educação. A educação, desculpa, eu sempre estou com saúde na garganta. E colocou o Valzi, ele está trocando as peças importantes do secretariado. O que falta, que eu falei ontem conversando com o Heron, é tirar esse ranço. Porque a política acaba em outubro. Acabou a eleição, acaba a política. Ele fez um favor para nós quando enterrou aquele grupo antigo, aquele povo que predominava. Isso eu vou entrar nesse assunto agora. Você vê também que aquela galera toda do passado, vou citar nomes, Iédio Rosa, Carlindo, o próprio Paulo Lobo, Elisângela, como é que hoje esse grupo fica? Porque São Pedro da Aldeia, a gente também não pode falar muita coisa, porque Carlindo, em 2000, saiu, como todo mundo dizia, como o pior prefeito da história de São Pedro da Aldeia, e foi eleito prefeito de novo. E voltou como prefeito. Então, a gente não pode dizer, acabou. Será que acabou mesmo o reinado dessa galera? Acabou. O povo está mudando. O povo... A rede social hoje, Flavinha, ela melhorou muito, ela conscientizou muito. É muito importante. Todo mundo tem um celular. Todo mundo põe R$10 de crédito e fica na rede social, entende? A conscientização do povo na cidade está sendo importante. Quando a gente fala de Carlindo, Paulo, eu gosto muito de Elisângela. Adoro ela, uma pessoa excelente, eu sempre chamo ela de primeira-dama. Mas ela se colocou dentro de um grupo sem a independência. Ela se queimou junto com esse grupo. Hoje está surgindo novas lideranças. A gente está em formação. Quem são essas novas lideranças? Porque eu não consigo enxergar muita coisa ali, não. Eu perguntei até, fiz essa pergunta a uma pessoa essa semana, quem são essas novas lideranças que estão surgindo? Em São Pedro Aldeia? Isso. Olha só, politicamente nenhuma. É isso que eu também não consigo enxergar. Mas não é mais politicamente. O Brasil mudou politicamente. Gostou da minha sandália, minha? O Brasil... Hoje o programa está agitado, o Aldalep está agitando o programa. O Brasil mudou politicamente, não é mais politicamente. O programa, o Brasil hoje é um modo de política, de pensar, que... Espera aí rapidinho, só um minutinho. Mala, para um pouquinho, entra aqui minha produtora. Pode entrar, entra, vai, entra, Aldalep. Mala, para variar, né? Ele não consegue ficar com a camisa fechada e o microfone dele está no chão. Eu não sei como é que ele conseguiu isso. O pessoal que está aqui no estúdio, nos acompanhando, já riu muito porque para colocar esse microfone nele foi uma luta. E agora o microfone dele está no chão.
né? O pessoal de casa deve estar rindo, porque ele estava falando pra caramba e não saiu nada. Eu queria descobrir que horas que caiu esse microfone para voltar ao assunto aqui, que mala. Ah, mas vamos mala. A gente estava falando aqui, para quem não ouviu, o Mala estava falando das novas lideranças que têm surgido em São Pedro e daquelas pessoas que do passado parou. Então, vamos ver o que está acontecendo. Quem são essas novas lideranças? Politicamente, São Pedro Aldeia não tem mais liderança. Hoje, em São Pedro Aldeia, não existe liderança política. Está sendo formada pessoas que não é mais do meio. Hoje a gente tem uma Câmara que não tem aquele que se expõe mais, que apareça mais. Políticos lá fora, porque o povo não quer mais o cara de gabinete. O povo não quer mais o cara igual eu estou aqui hoje, com o botão até o pescoço aqui, horrível, ficar desse jeito. O povo quer o povo. O povo quer participar. O povo quer uma licitação de remédio na praça pública. O povo quer chegar no ponto de socorro e ter remédio. Ter um atendimento decente. Caracos, um médico no pronto-socorro atendeu uma senhora com uma criança, deu uma receita médica e mandou a mulher depois procurar um médico para ver se a receita médica dela estava certa. E ganha R$4.800. Isso é um crime. Tem um médico que atende no coração 8 horas da manhã, ele atende 10 pessoas. 8:30 da manhã ele já estava em casa. Caracos, ele não gastou 3 minutos para atender uma pessoa. Isso é crime. Então o povo não quer mais isso. O povo quer uma liderança do povo. Não é o babaca aqui que vai ser, não. Porque eu não quero também, não. E eu não vou ser candidato nunca. Mas o povo quer algo diferente. O povo quer... O Mala, aproveitando o seu gancho, por exemplo, acontecem umas situações como essa na saúde e as pessoas culpam o prefeito. Exatamente. E o prefeito não está nem sabendo. Então você que trabalha na direção... Pega também, toma pulso das coisas, vai lá e resolve. Não deixa que o prefeito seja apedrejado, não. Porque eu, no meu ponto de vista, o prefeito Chumbim tem ido muito bem. Numa crise que a região passa, Chumbim tem se dado muito bem aí. E aí acaba se queimando por umas situações pequenas como essa, que entendeu? Que deixa ser levado por uma chefia. Prefeito, se não está bom a chefia, muda a chefia, troca a chefia, põe outra pessoa que vai funcionar. Mas, Flavio, não é isso que acontece. O maior problema em todas as cidades do interior é que quem senta com o poder tem que engolir certas pessoas. A influência do vereador nas escolhas de cargos é muito grande ainda. É difícil você minar isso. Tem pessoas que estão lá dentro que o chefe não sabe o que está acontecendo. É o chefe, não é o secretário, não. É o chefe que trabalha com ele, não sabe o que está acontecendo. É bem complicado. É complicado. O cara leva a culpa, entende? Porque o chefe dele não sabe que o funcionário... Rapaz, tem posto de saúde que dá dó. Tem povo também que reclama de tudo. A gente tem o costume de reclamar porque a gente sempre teve mordomia. A gente ligava para um vereador, para alguém e conseguia tudo. É, não teria, não quer sair de casa. É o conforto do lugar que a gente briga tanto. Verdade. Mala, outra coisa que eu queria te perguntar agora para a gente ir para o intervalo. Agora nessa campanha de deputado, a gente vê aí alguns nomes se despontando aí dizendo que é candidato. Você acha que hoje na Aldeia existe algum nome preparado para ser candidato e ganhar uma eleição de deputado estadual? Primeiro ele tem que passar pelo crivo do povo. Se depender do povo, nós não tem deputado, não tem mais deputado, senador, não tem mais nada, o povo está puto. Para vir, nós temos dois deputados estaduais na região. Na nossa micro-região, Jânio Mendes e Ciro Bento, dois candidatos. Eu perguntei ontem no meu programa, quem viu eles? Cadê eles? Estão em casa, estão esperando chegar 2018, o conforto do lar, os R$50, para vir para a rua de novo falar, prometer. Eu me lembro da campanha para deputado que o nego prometeu asfalto. O nego prometeu até chover, rapaz. Cadê eles? Cadê as propostas deles? É verdade. Estão em casa, eles estão esperando chegar a eleição, período eleitoral. Agora piorou ainda, que é 45 dias. Eu estou esperando os 45 dias, rapaz, porque ele vai economizar os R$50. A sorte nossa... Agora, peraí. Por isso que você perguntou se o cantor cantava a música R$50? É por causa disso? Era surpresa para ele, pô. Ah, porque você falou, perguntou se o cantor ia cantar R$50, né? É porque é a música padrão.
Hoje tudo, eu tenho meu programa, tem uma faixa atrás, além da boca do sapo, a sandália da humildade. Tem lá, só falo por 50 reais. Porque o povo hoje só fala por 50 reais. Tem, Flavinho, é covardia o que você vê eles fazerem com o povo. Rapaz, um governo do Estado falido, um governo corrupto. Entende? É. E o povo está esperando a eleição. Tem grupo se movimentando em São Pedro Aldeia. É que se eu falar, eu vou preso. Vou. É. Mas você pode falar se existe algum nome lá que não, pretende ajudar? Não, lugar nenhum da região. Na região dos lagos não existe nome para... Não, mas lá tem algum querendo, se assanhando a ser candidato? Tem. Não vou falar. Mas nem que me amarre no pau de arara de novo, não falo não. Ai, não vou dar moral para esses caras. Esses caras não têm direito. Eles têm que ir para a rua e dizer para o povo. Eu tenho coragem de ser candidato. Eu vou lutar por vocês e vou dizer o que eu vou fazer. Hoje, não amanhã, não o ano que vem. Então, eu jamais vou falar. Eu não apoio o candidato que fica sentado numa mesa. Eu não quero isso. Eu quero ele na rua brigando com a gente. Flavinho, a febre amarela estava aí. Nós fizemos... Deu um porradeiro naquela cidade. Ó, só faltava da morte. Sem sacanagem. Fazia fila assim, lá na Frecheira tinha 85 mil pessoas. Nós tinha 1.500 vacinas, 2.500 vacinas. Vem negro de Cabo Frio, vem negro de Iguaba, vem negro de tudo quanto é. Eu conheço pessoas que saíram de Cabo Frio para se vacinar em Casimiro, quando começou aquela vacinação em Casimiro. Teve gente que saiu daqui para ir se vacinar em Casimiro. Porradeiro. Eu me vacinei, estou com uma gripe do caramba até hoje. Vai morrer. Um porradeiro desgraçado. Vai morrer. Isso aí é a reação da gripe, da vacina. Pode ter certeza que... Um porradeiro desgraçado nas filas. Aí a secretária conseguiu 10 mil doses, 12.500 doses de vacina. Fizemos o dia D lá. Como eu sempre aproveito, estava lá metido no meio, né? Doido para fugir da injeção, porque eu tenho medo. Né? Eu sei. Você já fugiu duas vezes do hospital para não operar? Vamos mudar de assunto. Estou lá ajudando, disfarçando todo dia. Acredita que sobrou vacina? Tivemos, fizeram um pessoal lá, umas enfermeiras. Mas peraí. Eu vi uma postagem da ex-candidata a prefeita Elisângela Loba, onde ela falava, está aqui no Facebook, está aberto, né? Peraí. Ela fala aqui que foi negada a vacina para ela, dizendo que só ia até um senhor de camisa branca que estava à frente dela. Edmilson Bittencourt. Olha só. Acabou a vacina no Edmilson Bittencourt, como é que foi isso? Não, ele é um gênio. Eu adoro o governo, porque eu gosto muito dos amigos do governo. Eu sempre falo para o prefeito, para aquele povo dele lá, que a gente não fala muito, porque é a porrada come, que eles não precisam de inimigo. Na porrada não é palavrão, é? Né? Não. Vai, mala, vamos. Ele não precisa de inimigo. Edmilson Bittencourt, porque a gente não sufoca gente pra cacete, tudo normal, correndo bem. Pra bater fotografia, tava um desgraçado, todo mundo lá batendo foto. Na hora de trabalhar, não tinha um. Não tinha, só as meninas. A sorte foi a Marinha, a sorte foi um monte de gente que participou, enfermeira que ajudaram. Mas aqueles gostosos que gostam de bater a foto, sumiram. Aí, Elisângela estava lá fora, foi Elisângela Lobo, estava lá fora na fila, chegou 17 varadas. Edmilson Bittencourt encontrou ela, falou, não, a vacina já acabou. É só até as 5 horas, o cacete. Mas por que ela deve estar nos assistindo aqui, que mandou mas ela falou, aqui. Ela comentou que foi. Não, mas eu não vi, não. Não, ela comentou, ela fez um comentário, uma postagem de gente que foi Edmilson Bittencourt. Agora me diz uma coisa. O amigo é governo ou inimigo do governo? Se ele viu o sufoco que foi aquela vacinação, a briga tudinha, caracos, sabendo que tinha vacina, eu que não participava da saúde, sabia que tinha vacina sobrando, que foi levado às 7h30 da noite, estava vacinando o pescador lá embaixo, como que, em vez dele pegar e falar, não, só espera na fila igual todo mundo espera? Quer dizer, o maior problema do mundo não é, eu sempre falo que é o ranço político, é a inveja, é o cacilda que faz isso. Porque eles não esquecem que a política acaba de 3 de outubro. Vai para o comercial, senão fala a vida toda. Não, espera aí. Antes de ir para o comercial. Vamos direto que depois, quando já acaba de uma vez. Já. Você quer acabar logo, né? Você já tem meia hora de programa com você. Vamos acabar logo, que eu falo muito.
É, dei meia hora de programa com o Marco Mala, no Café das 5 ele faz 15 minutos direto, ele fala e acha que aqui tá falando pouco. Mas Léo Parazzi tá ali quase dormindo em pé ali, já tá ali. Bruna Bravo, nem tinha visto Bruna Bravo, tá aqui já nos estúdios. Ela é tão pequenininha que é difícil de ver. Mala, mas vamos para as considerações finais, já fala aí. A consideração, vou aproveitar o espaço, porque tem que falar a verdade. Cuidado com o que você vai falar. Vou botar até o pé aqui, no pé dele, que se tiver que pisar, eu piso logo. Eu não tenho consideração final, não. O problema maior é a conscientização dos governos. Também. Todos os governos têm que aprender que quem, o povo paga o salário deles. Em São Pedro da Aldeia, um secretário ganha R$ 7.200 bruto. Um vereador chega a quase R$ 11.000 reais bruto. O orçamento da Câmara é 7 milhões e 400 anos, dá 686 mil mês. Esses caras têm que saber que o orçamento da prefeitura é de 240 milhões o município. Eles têm que saber aprender a respeitar também a gente, que nós damos esse dinheiro para eles. Eles têm que aprender que nós pagamos tudo. Entende? As considerações finais é simples, o povo tem que acordar. O povo tem que aprender que o IPTU dele é caro, mas ele também tem serviço. E se ele ficar em casa esperando o conforto durar, vão se lascar tudinho. Porque o dia que eu morrer, vocês morrem junto comigo. É isso aí. Bem franco e direto. Antes de ir para o intervalo, deixa eu só mandar aqui um abraço aqui para a Jana, que está nos assistindo, a Branca, que está aqui mandando no WhatsApp foto lá com a TV, né, me assistindo aí. Suelen Rodrigues, de Arraial do Cabo. Suelen, nossa amiga, parceira aí também do nosso programa. Robertinho, que está aí nos assistindo também. É, vamos lá. Andréia, de São Pedro de Aldeia, reclamou que eu não mandei um abraço para ela. Andréia, um grande beijo para você, tá, querida? Shirley também, de São Pedro de Aldeia, um abraço, Shirley. Rodrigo Paranhos, está lá no Retiro nos assistindo. Então, já, nós estamos de volta. Vamos para um pequeno intervalinho. E agradecer também a presença, né, do Marcos Mala aqui. E Malinha, que está ali. Tainá, filha do Marcos Mala, está ali. Agradecer. Fala, Mala. Eu queria agradecer a minha família. Né? Minha esposa e minha mulher. Ele. Minha esposa, minha filha e minha mãe. Porque quem sofre mais dentro da minha casa é a minha família. Pela briga de vocês, eles pagam o pato. Eu não tenho tempo, não tenho hora, não tenho nada. E para finalizar, eu quero minha caixa de bombom. Tá bom. Vamos para o pequeno intervalo, a gente volta já já. Você está assistindo Frente a Frente com Flávio Santos. Ponte de Linha Administradora, atuando em toda a região dos lagos, oferece serviços de aluguéis residenciais fixos temporada e comerciais, soluções em administração condominial, financeira, RH, suporte jurídico, condomínio online, síndico profissional, atuando em toda a região dos lagos. Descubra a Ponte de Linha, a sua administradora de imóveis. Avenida Júlia Kubitschek, 39, Loja 5, Parque Riviera, Cabo Frio. Telefone 2648-2541. Agora, a população do Jardim Esperança tem um motivo para sorrir. Clínica Odontológica Odontocim. Equipe qualificada para cuidar do seu sorriso. Restauração estética, extração de siso, aparelho ortodôntico metálico e transparente, tratamento de canal, próteses dentárias, limpeza com aplicação de flúor, implantes, clareamento e tudo a preço popular. Faça um orçamento grátis. A nossa maior satisfação é a qualidade do seu sorriso. Clínica Odontológica Odontocim. Diga sim para o seu sorriso. Avenida Ézio Cardoso da Fonseca, número 2, no Jardim Esperança. Telefone 2646-9148. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização, formação lúdica, estímulo psicomotor e competições. Temos também hidroginástica, hidroterapia, water pilates, hidrobike, hidrojump, aulões em horários variados. Aquafísio, exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara. Colégio Futuro, educando com Cristo.
Ensina teu filho o caminho que deve andar. E quando ele crescer, não se desviará dele. Direção Evangélica, da Educação Infantil ao 9º ano. Aqui seu filho é nosso filho também. Colégio Futuro, 12 anos dedicados à educação. Telefones 2629-4784 e 2630-3736. Agora em parceria com a FISC. Bateu aquela fome? Aline Lanches. São 17 tipos de sanduíches com ou sem catupiry, sucos e vitaminas diversas, além de açaí e aquela batata frita especial. Trabalhamos com disque entrega. Rua Carlos Mendes, número 48, Jardim Caiçara. Telefone 2646-5386. Aline Lanches. Aqui seu lanche é muito mais gostoso. Você está assistindo Frente a Frente com Flávio Santos. Estamos de volta aí com o nosso programa. Gente, não para de chegar mensagem aqui. Agora o Fabrício do Todo está mandando um abraço aqui para a gente. Um abraço, Fabrício. Bom saber que você está nos assistindo. Está sempre aí o nosso grande amigo nos ajudando aí. Um abraço também para a minha patrocinadora, Márcia da CP Imóveis. E aproveitando para mandar um abraço para Carla, né, e Marquinhos, proprietários da Clinerp, que também são aí nossos amigos, nossos parceiros. Já voltamos aqui com ela, a pequenininha Bruna Bravo. E aí, Bruna, boa noite. Boa noite, Flavinho. Boa noite a todo mundo que está assistindo, está ligado aqui no seu programa. Obrigada pelo convite. Hoje eu quero ver o Bruna Bravo se soltar aqui no nosso programa. Também já voltamos também com ele, Léo Parazzi, né? A sensação aí da região. O povo de Arraial do Cabo aí tá tudo mandando mensagem aqui. Zotis está ali louca já nos comentários. Boa noite, Leozinho. Boa noite, Flavinho. Boa noite a todos os telespectadores aí do Frente a Frente. Vai ter muita música hoje aqui, hein? Vamos começar já então com uma música? Já vamos cantar uma música aí pra gente. Vambora. Despertador tocou, cadê o meu amor? Pra me dar o primeiro beijo do dia. Na hora do café, cadê minha mulher? E os meus desejos de cor, sabia? Eu tentei trabalhar, tá difícil concentrar. Fim de tarde é pior. Ao se pôr do sol, ela me esperava com um sorriso estampado na cara. Hoje o dia tá passando, a saudade apertando, eu sozinho nessa casa. Ah, se essas paredes não falassem, ah, se o travesseiro não contasse todas as noites de amor que eu vivi com você. Ah, se essa cama não lembrasse, ah, se esse espelho mostrasse você aqui pra eu conseguir dormir. Ah, se essas paredes não falassem, ah, se o travesseiro não contasse todas as noites de amor que eu vivi com você. Ah, se essa cama não lembrasse, ah, se esse espelho mostrasse você aqui, eu consegui dormir. Daqui a pouquinho tem mais Léo Parazzi com vocês. Agora vamos bater um papo aqui com a Bruna Bravo. E aí, Bruninha, animado aí com o Clube do Marketing, né? A Bruna que tem a sua agência de publicidade, né? E vem bombando aí, despontando aí na região dos Lagos. E a gente tem visto, tem também a assessoria junto com a Zotiche, né? Que tá aí com a gente também, tá junto com a Bruna. Sempre bom falar. Fala um pouquinho da sua agência, o que é a sua agência. Fala para todos que estão em casa aí. O que é a agência, uhum. Qual é o trabalho que você tem feito, que eu tenho visto muito o Clube do Marketing também. A Mais Comunicação Corporativa, né, que é a nossa agência, ela não é só uma agência de publicidade, né, de comunicação no geral. A gente também faz capacitação de empresas. Então, isso é um diferencial. Na verdade, a gente começou só com a capacitação. E ela foi se transformando numa agência, né, aos pouquinhos. A gente foi agregando serviços, né, de comunicação para complementar a capacitação das empresas. Então,
na verdade, não era a nossa intenção. E acabou sendo criado nessa agência de comunicação. E o Clube do Marketing, ele é um produto da agência, ele é um projeto. A gente tem 150 mil projetos aí da Mais Comunicação e o Clube do Marketing é um deles, desses projetos. O que é o Clube do Marketing? Né? A gente faz um trabalho de marketing pocket, né, para micro e pequenas empresas, porque às vezes a pessoa tem uma empresa menor e ela não tem uma grana alta para investir em publicidade. É o que muito acontece na nossa região, né? Então, tendo uma mão na roda que é a sua empresa para fazer esse trabalho, né? Isso, e aí a gente através de parcerias, né, com rádio, com TV, com marketing digital também, que é uma das nossas especialidades, a gente fez um valor super acessível e a gente divulga 30 empresas dentro desse Clube do Marketing, em todos esses veículos de comunicação, e a gente ainda gerencia as redes sociais, né, Facebook, Instagram, dessas empresas e treina as equipes delas. Então, o resultado acaba sendo muito maior e, assim, toda vez que a gente divulga uma empresa, a gente acaba divulgando as 30. E aí a gente cria uma rede, né, de relacionamentos, de divulgação, e aí o pequeno empresário, ele consegue ter uma força também no marketing dele, então é muito legal. A gente vê um retorno muito legal. E hoje a empresa está focada em quê agora? Qual é o foco principal hoje das redes sociais? O Facebook bomba mais, o Instagram? O que é hoje Depende muito do segmento, né? A fanpage da Mais Comunicação, ela tem uma galera que é muito fiel, né? Que desde o começo está com a gente, então o engajamento é sempre maior. Mas, e particularmente falando, eu não era muito ligada em Instagram. Só que o nosso público está no Instagram, então hoje, tem um tempinho já, a gente começou a movimentar tanto quanto o Facebook, o nosso Instagram. Mas assim, falando das empresas, né, o que bomba mais depende do segmento. Quando a gente fala de moda, gastronomia, né, de cultura, o Instagram bomba mais que o Facebook, porque é mais visual. No caso assim, do Léo Parazzi, que é um cantor, o que bomba mais? No caso dele, o Instagram, né, como imagem. Agora, o Facebook, ele vai conseguir compartilhar mais os banners deles, de onde ele vai tocar, enfim. Então, tem que equilibrar os dois. No caso de música, a gente usa muito para as duas coisas. Ele pode fazer uma live, né, de uma música que ele está tocando na noite. Eu vejo então, muito ele fazendo live, não gosta então, muito de uma live. O Facebook dá um retorno muito bom para ele, mas visualmente falando, para aproximar do público, é o Instagram. Agora, a live do Instagram, hoje ela é muito, muito positiva ou a do Facebook ainda continua? Para ser bem sincera, assim, a gente tem que pensar, o marketing, o segredo do marketing é a gente pensar como consumidor e não como empresa. E muita gente erra aí. Você quer que o consumidor entenda que a sua empresa é boa por isso, por aquilo, na sua visão. Não, você é que tem que se enquadrar no que o cliente quer ver. O produto, o seu serviço, você tem que se enquadrar, porque ele que compra, né, o seu serviço. Então, quando a gente fala de redes sociais, por que as pessoas não gostam muito de live no Instagram? Porque normalmente quem faz a live no Instagram é o cara que tem 200 seguidores. Ele quer ficar meia hora lá falando na live e ninguém quer saber. Sinto te dizer, ninguém quer saber da sua live se você tem poucos seguidores. Mas, e se for muito longa também. Agora, se você tiver um conteúdo relevante, você pode ter 10 seguidores. Se você tiver um conteúdo relevante e vai falar curtinho, você vai ter o que compartilhar. Então, aí a sua live, ela é boa. Eu trouxe uma convidada aqui, eu acho que foi no programa, tem uns dois programas, que ela falou assim, a menina falou assim, ela quer fazer uma live aqui com você no Instagram. Eu tô achando que, porra, é um Instagram normal, né? A mulher tem 780 mil seguidores. Ela abriu uma live aqui comigo antes de começar o programa e a live já tinha... Ela falou assim, peraí, deixa o pessoal chegar. Ela pegou, fez assim, quando eu olhei... Já estava com 2.000 e poucas pessoas assistindo a live dela comigo aqui no programa. Ela postou uma foto comigo no Instagram que tem 3.000 e poucas curtidas. Uhum. Eu só botar uma foto no Instagram, eu não sou muito de usar Instagram, se eu botar uma foto no Instagram e tiver 100 curtidas, eu estou feliz da vida. Então, depende também dos seguidores que depende você tem. Dos seguidores e quando a gente fala de marketing digital, o número não quer dizer tudo. Eu tenho um amigo que sempre bate nessa tecla, que é o Maicon Gabri, da MarkWeb também. Ele é especialista em marketing digital, vou citar ele aqui, porque ele sempre fala
que eu tenho muito cliente que vai, ele às vezes ele reclama do seu marketing, ah, mas eu não tenho muitas curtidas, eu não estou conseguindo muitas curtidas. Mas do que se adianta você ter 100 mil curtidas se duas pessoas comentaram ali? Porque o que conta é o engajamento. E entendi. O engajamento é o quanto aquela pessoa quer participar ali do seu conteúdo, né? Porque você pode ter um público de moda e você vai postar numa página para roqueiros, todo mundo viu ali, mas o pessoal andou assim para sua publicação, então não dá resultado. Uma coisa que hoje eu chego a ficar mal-humorado quando eu chego no programa e eu não consigo transmitir meu programa ao vivo no Facebook. E no meu primeiro programa, Davi, que trabalha aqui com a gente na produção do programa, ele ficou assustado, porque eu tive uma briga com o Zotiche aqui, e eu falei que queria que ele fizesse a live pela minha página pessoal, e ela não, tem que ser pela fanpage. Eu falei, não, mas eu quero pra ela dar muito mais. Ela, quem sabe sou eu estudei pra isso, não sei o que, vai sendo coisa. E hoje, se não for a live na minha fanpage, eu não quero. Eu já brigo com o Davi, esses dias botou sem querer no meu perfil pessoal, eu fiquei pau da vida, porque ali você consegue ter uma sequência do que está acontecendo, quem está visualizando, quantas pessoas. Uhum. Eu estava falando pro Léo... Ai, ela está aqui já me sacaneando. Aproveita, Léo, já se prepara que você vai cantar mais uma. Eu estava falando pro Léo, ó. Uhum. Foi pro Léo, eu estava falando aqui, eu estou abrindo aqui para olhar para dizer para vocês. O nosso penúltimo programa, aí eu consigo ver graças a esse aplicativo. O nosso último programa, deixa ele abrir aqui, ele teve 27.700 e poucas pessoas que foram atingidas. Uhum. Pela coisa. Mas e ali... essa questão que você falou, muita gente tem essa dúvida. Eu senti que a gente apanha um pouquinho nisso até hoje. Porque o cliente, ele tem o perfil, tem a página, mas ele quer postar no perfil porque o perfil tem 5 mil amigos e a página tem 200 seguidores. Mas o perfil é uma coisa que a gente tem que entender. O perfil, ele sempre vai... Se você for uma pessoa popular, principalmente, ele sempre vai ter mais força do que uma página, né? Uhum. Em relação a números. Por quê? No perfil, normalmente, você tem as pessoas que são mais próximas a você. Na página, não. Na página, é só quem realmente tem interesse no seu conteúdo. Olha... Então, às vezes, não é questão de número, né? Agora eu consegui abrir aqui. O nosso programa agora no Facebook, ele está batendo 8.348 pessoas atingidas até agora. Então, tem pessoas assistindo ao vivo, tem pessoas que entram, saem. Então, essa rotatividade até agora tem 8 mil e poucas pessoas que já foram atingidas. Bruna, uma pausa para a gente ouvir mais uma música com o Léo Parazzi e a gente volta ao nosso bate-papo. Essa aqui é minha, tá na Rádio Litoral aí, quem quiser e quem puder também dar aquela ajuda e pedir na Rádio Litoral, pede Léo Parazzi aí, Solto na Balada, o nome da música, vamos lá. O seu sorriso me faz delirar, me sinto rei em noite de luar, é bom demais amor sentir os teus carinhos. Saio de mim quando você não está, perco o sentido sem me controlar. Sem você me sinto tão sozinho. E vem você dizendo não vai dar. E agora como eu vou ficar? Entenda, mas esse jogo vai ter que virar. Larguei pra lá, agora eu vou te beber e relaxar. Deixei o amor em off, parei de sonhar. Não vem ligar, já deletei seu número do celular. Tô solto na balada que é o meu lugar. Larguei pra lá, agora eu vou te beber e relaxar. Deixei o amor em off, parei de sonhar. Solto na balada que é o meu lugar. E você dizendo não vai dar. Agora como eu vou ficar? Entenda, mas esse jogo vai ter que virar. Larguei pra lá, agora eu vou curtir, beber e relaxar. Deixei o amor em off, parei de sonhar. Deletei seu número do celular. Tô solto na balada que é o meu lugar. Larguei pra lá, agora eu vou te beber e relaxar.
deixei o amor em off, parei de sonhar. Não me liga, já deletei seu número do celular. Eu sou na balada que o meu. Então já sabe, se você quiser pedir a música do Léo Pará, é só ligar para a Rádio Litoral, pede aí. Léo, vamos mais uma música, vai aí mais uma mais música. Uma? Aproveitar que mais Bruna uma, tá vamos. Calminha aqui, vamos de mais música. Bruna não tá brava. Tixe. Fria de outono e as folhas caídas no chão da estação que não tem cor. E a flor conhece o beija-flor e ele lhe apresenta o amor e diz que o frio é uma fase ruim, que ela era a flor mais linda do jardim, a única que suportou. Merece conhecer o amor e todo seu calor. Ai, que saudade de um beija-flor que me beijou depois voou pra longe demais, pra longe de nós. Saudade de um beija-flor, lembrança de um antigo amor. Acordo sorrindo. É isso aí, Léo Parazzi arrebentando aí no nosso programa. A galera de Arraial aí, todo torcendo aqui, mandando mensagem. No outro programa, a família toda mandou mensagem, só que agora eu não estou vendo aqui direito, não. Mas vamos voltar aqui com a Bruninha brava, que não está brava hoje, ela está... É, vamos voltar, que daqui a pouco eu começo a me empolgar e canto com minha voz de taquara rachada, acabo com o show do menino. Bruna, deixa eu te falar, hoje se a minha empresa quiser fazer um trabalho nas redes sociais, aonde a gente acha a empresa, como é que eu faço... Procuro vocês nas redes sociais, dá essa dica. Pode procurar a gente nas redes sociais, mais comunicação corporativa, né? A nossa página no Facebook, nosso Instagram também é igual. E a nossa agência fica ali na Praça Porto Rocha. É, a gente fica na galeria ali ao lado da loja da Vivo, a gente fica ali na sala 104, né? Quem quiser dar um pulinho lá, conhecer a agência, fica à vontade também. E ali você tem uma equipe de profissionais para estar orientando a empresa, é, como a gente falou aqui do Léo, que é cantor, tem outros segmentos, vocês têm ali uma equipe especializada para ver o melhor segmento, ou a melhor rede social para essa empresa. Hoje a gente atende a clientes assim, de vários segmentos, né? bem diferenciados, a gente tem uma equipe... com especialistas em todas as áreas, tem designer gráfico, tem pessoal de embalde marketing, marketing digital, atendimento, enfim, jornalista, publicitário, tem de tudo lá. É, com certeza a gente consegue atender bem a qualquer demanda. É, eu sei que tem coisa, vindo coisa grande aí pela frente, que a gente vai estar em outro momento né, falando, mas vocês vão estar fazendo também a Feira Forte, não é isso? Isso, a nossa empresa, é, em parceria com a CIA, né, porque a Feira Forte ela é da Associação Comercial, a idealização é da associação, mas a nossa agência foi terceirizada para fazer a organização da Feira Forte nesse ano. Que... é um trabalho grande, mas a gente está reformulando tudo e vai ficar top. É um desafio muito grande, né? Mas você tem uma equipe boa, o Zotis está lá também. Tadinha, Zotis hoje nem apareceu no programa, tão corrido que está. Marco Mala chegou aqui já aprontando no programa, fez todo mundo rir, acabou com o programa. É, mas então é um grande desafio que a gente vai estar... chamando aí à frente para estar falando mais um pouquinho sobre a Feira Forte, né? Com certeza. Então, vamos ouvir um pouquinho mais de Léo Parazzi? Antes de a gente voltar, que eu tenho outro assunto ainda para entrar com você. Mais duas músicas, Léozinho. Mais duas? Mais duas, isso aí. Vou cantar essa aqui, é minha também. É, em breve vai sair o CD, se Deus quiser. Tá demorando um pouquinho, quando mas sair, vai sair. Traz para a gente aqui no programa. Com certeza, vou trazer para todo mundo aqui. Essa aqui é mais uma moda apaixonada, mais romântica, vamos lá.
você, dizendo agora que mudei. E quando vem falando que eu já sei, eu tento entender. Eu já errei com você. Não dá pra apagar o que já passou. O tempo passa, temos o que ficou. São coisas do amor. Se você quiser, eu vou. Os seus telefonemas não atendo mais. Daí vai ver do que sou capaz. Então pergunta pro seu coração. Agora está em suas mãos. E se eu disser que fico, você vive comigo pra sempre me entregar. Eu não vou te deixar. Eu sei, tá tão difícil. O amor que hoje eu sinto me faz acreditar que a nossa história não vai acabar. Os seus telefonemas não atendo mais. Aí vai ver do que sou capaz. Então pergunta pro seu coração. Agora está em suas mãos. E se eu disser que fico, você vive comigo pra sempre. Eu sei, tá tão difícil. O amor que hoje eu sinto me faz acreditar que a nossa história não vai acabar. Que a nossa história não vai acabar. Vamos lá, Cristiano Araújo, vamos lá. Sei que seu coração falou de mim. Eu sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que se me tá difícil, as oitadas e os amigos não tão me ajudando. Sei que seu coração gritou por mim. Na última moda sertaneja que o DJ tocou. Pra piorar era aquela que a gente dançava. A saudade bateu e você chorou. É, eu sei que tá difícil. E se me perguntar como sei tudo isso, é que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, iracado. Não te esqueci, não, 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 não. Também passei e te liguei mesmo fora de hora. E nem cê tá fazendo agora. Ligando uma cobra, chorando, querendo me amar. Chorando. O programa hoje está alegre, feliz, isso aí, eu gosto de música, e principalmente sertanejo com Léo Parazzi é bom demais, né? Bruninha, agora para a gente finalizar o nosso papo e voltar com mais música com o Léozinho, que eu falei que hoje eu vou tirar o couro do Léo aqui. Eu acho que depois tem que ser o Maiara e Maraíza, hein? Eu vou, Maiara e Maraíza? Voto sim. Rapaz, e os 50 reais? Os 50 reais? É, Marquinhos já pediu os 50 reais também, Marquinhos Mala tá ali esperando, que só vai embora quando o Léo cantar os 50 reais. E olha que aquilo ali é mala, se não cantar amanhã você tá no café das 5. E ó, é boca do sapo. Bruna, como é que tá essa questão dos blogs, dos blogueiros? O que, que você vê aí? É interessante? Vale a pena hoje investir em um blog? O que, que você me diz? Com certeza, Flavinho. A gente tem um termo hoje, né, que são os digital influencers, que são qualquer tipo de pessoa que é um influenciador de opinião nas redes sociais. Não precisa necessariamente ser um blogueiro. Uhum. Né? Eu conheço vários digital influencers aqui da nossa região mesmo, que não tem um blog propriamente dito, mas que bombam muito no Instagram, no Facebook.
e que divulgam muitas marcas, às vezes o investimento que você faz num digital influencer te dá um retorno absurdo. Claro que você tem que escolher. Não é porque a pessoa tem sei lá quantos mil seguidores que ela vai te dar retorno. Será que é o perfil da sua loja? Você tem que analisar tudo. O perfil da loja, o perfil da pessoa, o tipo de engajamento que ela tem. Normalmente, as digital influencers, é uma dica, né, que eu vou deixar para os empresários aí que querem, né, investir nessa mídia. É você pesquisar o portfólio dessa digital influencer, as marcas que ela faz, se o pessoal gosta ou não do resultado que ela dá. Então, assim, você sempre tem que analisar, né? Não adianta você ir por número. Número, às vezes, engana muito, mas com certeza vale a pena. O que eu vejo muito hoje, a pessoa tem um blog e corre atrás do patrocínio e não consegue. Porque eu acho assim, aqui na nossa região, as pessoas elas não costumam patrocinar aquilo que talvez seria bom para sua empresa. Ela patrocina o programa do Flavinho porque o Flavinho é amigo dela ou porque o Léo indicou o Flavinho e o Léo é muito amigo da dona da loja ou a Zotista indicou. Então é muito QI, quem indica. Eu não vejo as pessoas isso olharem. Isso daí é o famoso patrocínio, né? O pai, o amigo, a família que fazem esse patrocínio. Mas aí eu vou te falar uma coisa, Flavinho. Quando a gente fala de embalde marketing, é um nome difícil, né? Meio chatinho de falar também. Mas o que é o embalde marketing? É uma coisa que lá na Mais Comunicação, a Zotix sabe, a gente usa muito. Imagine uma pirâmide ao contrário. Né? Normalmente, o que você faz? Você vende alguma coisa para a pessoa e aí depois que a pessoa compra, é que você vai criar um relacionamento e dar conteúdo para ela. Tem que ser o contrário. Você tem que fazer algo que primeiro é gratuito para ela, primeiro chame a atenção para ela. Quando ela criou uma amizade com você, quando ela criou um vínculo com você, ela já sente confiança. Aí sim você já pode vender para ela. Então eu dou essa dica até para quem quer ser um blogueiro ou é um blogueiro. Você tem primeiro que oferecer um conteúdo relevante. Né? A pirâmide ao contrário é da seguinte forma. Imagina a pirâmide aqui. No topo da pirâmide você tem que atrair o cliente. Aí você pode dar alguma coisa gratuita para ele, um sorteio ou qualquer coisa. No meio da pirâmide é onde você nutre ele com conteúdo e no finalzinho da pirâmide, quando você afunilou ele e o cara que está ali no fim do funil é o que realmente tem interesse no seu conteúdo, aí você oferece algo para ele. Porque, na verdade, você faz um projeto muito bem feito, você tem um produto legal, mas as pessoas elas não analisam isso hoje. Ela olha lá, não vou ajudar o Flavinho, porque o Flavinho é meu amigo, pô, o Flavinho já me ajudou, porque o Marquinho Mala indicou, porque o fulano indicou. Aqui na nossa região, muito isso, a pessoa não tem nenhum trabalho de olhar o seu projeto e ver se ele é bom. Ela primeiro, hoje assim mesmo, eu não quero nem saber. Se ela está atingindo o público ou não. Eu acho muito chato isso aqui na região. É por isso que você tem que mostrar primeiro o retorno que você pode dar para ela. E nada melhor do que você criar um vínculo e provar isso para ela com números, com gráficos, com portfólio. E aí sim, depois, ela vai ter uma confiança ali para investir no seu programa. Bruna, te agradecer pela presença no nosso programa. Foi muito bom te receber, tá? Eu que agradeço. E vamos marcar outras vezes, até para a gente falar de Feira Forte e de outros eventos aí, o programa está de portas abertas para você. Com certeza, o Clube do Marketing, a Mais Comunicação também está de portas abertas para você, para a galera que está assistindo e obrigado pelo convite. Eu já roubo a sua secretária toda sexta-feira, hoje ela está aqui quarta-feira. Você pode roubar metade, ontem, que metade é minha, não ontem, ontem você falou assim, ah, eu vou com as otistas. Eu falei assim, mas ela não vai não, é você por quê? Porque a chefe dela não liberou ela não. A chefe tá junto. É isso aí. Vamos com mais música de Léo Paraz. Enquanto isso, a gente já vai fazer o sorteio das caixas de bombom. Deixa eu ver aqui. Olha, Marquinho Mala não vai ganhar. Olha, tem várias, são 15 caixas de bombom. Léo já deu um sorriso ali, querendo levar pros filhos. Né? Mas aí vai acabar com a caixa, aí não dá. Vai ter que ser bastante. É, vai acabar com a caixa. Então, vamos de mais música aí. Vambora. Eu reconheço uma mistura de medo e desejo. Tô aplaudindo a sua coragem de me ligar. Eu pensei que só tava alimentando uma loucura da minha cabeça, mas quando ouvi sua voz, respirei aliviado. Tanto amor guardado, tanto tempo
toa por conta de outra pessoa. Só dá pra saber se acontecer. Canta comigo então. É, e na hora que eu te beijei foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse tinha feito antes, não fomos ter, fomos bons amantes. E na hora que eu te beijei foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse tinha feito antes, não fomos ter, fomos bons amantes. Yeah, yeah. Não fomos ter, fomos bons amantes. É o fim daquele medo bobo. É o fim daquele medo bobo. Mais uma? Agora vamos R$50 aí, vambora. Bonito. Que bonito, né? Que será mais linda? Será que eu estou atrapalhando o casalzinho aí? Que lixo, cê tá de brincadeira. Então é aqui o seu futebol toda quarta-feira. E por acaso esse motel é o mesmo que me trouxe na lua de mel. É o mesmo que você me prometeu céu e agora me tirou o chão. E não precisa se mexer, eu já vi tudo que eu tinha que ver aqui. Que decepção, 1-0 pra minha intuição. Não sei se dou na cara dela ou bato em você, mas eu não vim atrapalhar sua noite de prazer. Pra ajudar a pagar a dama que lhe satisfaz, toma aqui os R$50. Não sei se dou na cara dela ou bato em você, mas eu não vim atrapalhar sua noite de prazer. E pra ajudar a pagar a dama que lhe satisfaz, toma aqui os R$50. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. E pra ajudar a pagar a dama que lhe satisfaz, toma aqui os R$50. E pode ficar com troco, viu? É isso aí. Aqui, olhando aqui o Facebook, o Cícero Márcio está mandando uma mensagem aqui para a Bruna. Mais comunicações é pura competência, com certeza. Ah. Bruna está aqui ainda, que quer cantar um pouquinho aqui com a gente. Ela essa eu aqui. Canto no karaokê, tá? É, a canto... que você não fala. Só não publico, que é para não perder seguidores. Não, não, não. Tinha que ter um pedacinho aqui, não tinha? As Otiches, oh, meu Deus. É, as Otiches já está fazendo aqui o sorteio, vai me passar aqui os nomes. Eu vou ler os nomes ou você lê? Você hoje nem apareceu, né, tadinho? É, não deixou, não? Deixei sim, pode aparecer. Vamos aqui, gente, olha. Na nossa live tem 176 comentários. Marquinhos, sem reclamar, por favor. Andréa Meirelles está ganhando a caixa de bombom. Jana Martins está ganhando a caixa de bombom. Patrícia Rodrigues Correia, o produtor também quer ganhar aqui. Geida Laysa Rodrigues também está ganhando a caixa de bombom. Daiana Souza está ganhando a caixa de bombom. Não sei o que, que eu fiz. Ah, tá, voltou. Andréa Jordão está ganhando a caixa de bombom. Cacau Félix está ganhando a caixa de bombom. Adriana S. Carvalho está ganhando a caixa de bombom. Não, pera aí rapidinho. Traz para os convidados, pode trazer. Camila Caruso também ganhou a caixa de bombom. É, Ricardo Guimarães ganhou a caixa de bombom. Daniele dos Santos Moraes ganhou a caixa de bombom. Michael Farias ganhou a caixa de bombom. E Anderson Soares ganhou a caixa de bombom. É, faz contato com a gente, porque algumas pessoas a gente conhece, mora perto, avisa que a gente leva. E qualquer coisa, quem a gente não tem como levar, passa aqui na TV, aqui em frente ao bairro Esquina da Resenha. Eu esqueci o nome dessa rua aqui. Qual é o nome da rua? Rua Porto Alegre, 82. Pode vir aqui pegar a caixa de bombom. A Zotista vai estar postando na nossa fanpage agora também o resultado. Enquanto isso, a Alda Lebe está trazendo aqui com muita dificuldade, que ela queria levar a torta para casa. Eu arrumei uma confusão aqui, não deixei ela levar. Não sei nem onde ela arrumou esses pratos descartáveis aqui. Estou até com medo. E esses garfinhos. Toma aí, Léo Parazzi.
Só pra fazer uma graça. Então passa pra sua esposa ali, que ela tá querendo comer a cara dela. Marque mala, passa torta. Não... Isso aqui a gente vai, enquanto o Leozinho vai cantar mais uma música pra finalizar o programa, a gente vai estar aqui nos deliciando com a torta da Nevada Doceria, ali na Raul Veiga, ali atrás. Marquinhos, pelo amor de Deus. Ele não tá deixando hoje eu fazer o programa. A Nevada Doceria fica ali na Raul Veiga, tá? Então você que quer comprar essa torta deliciosa da Nevada Doceria, pode ir lá. Vamos de mais música com o Leozinho, por isso que ele não vai poder comer agora. É sempre assim, né? O cantor não come nada, só canta. É assim mesmo. Tô acostumado com isso. Diz que pensa tanto em mim, que tá querendo me ver. Diz que tá me lembrando bastante, acredito em você. Tô sabendo de tudo, tô lendo seus recados, minhas fotos que você curtiu, tô seguindo você. E aí, o que é que a gente vai fazer? Você quer, eu também tô querendo você. Tantos sorrisos por aí, você querendo meu. Tantos olhares me olhando e eu querendo seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso. Se o amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Que a gente vai fazer? Diz aí, se você quer, eu também tô querendo. Tô querendo você. Tantos sorrisos por aí, você querendo. Sorte a nossa. Ai, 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 ai. Que sorte a nossa. Ai, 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 ai. Que sorte a nossa. Léo, já prepara aquela música que eu gosto do Cristiano Araújo, eu esqueci agora o nome, mas você... Já tem repertório certo. É, já tem repertório certo. Galera, nosso programa fica por aqui, o bolo tá gostoso, Bruna brava agora, porque voltamos, ela parou de comer, tá quietinha, a esposa do Léo já comeu o bolo todo, Marquinho Mala só faltou comer o prato ali, e a Malinha tá comendo os otis, tá aqui no canto escondido. E eu até agora nada. É, mas daqui a pouco você vai às portas, tem muito bolo. Não, você quer me maltratar, eu já tô sem dormir, tô sem comida, esse cara quer matar o... É, mas você tem... Quer um bombom? Quer um bombom? Gente, agradecer a vocês de casa, agradecer ao Leozinho, que vai estar amanhã, né, no Etílico, né? No Etílico, isso aí. Já convida todo mundo aí, aproveita. Um abraço pro Osmário aí, Osmário, o dono do Etílico tá de olho aqui, ó. Alô, Osmário, grande abraço, aí amanhã a gente tá aí, tocando aquele sertanejo bem animado. Vai rolar uma sofrênciazinha pra galera que tá sofrendo, lógico. Mas vai rolar muita animação aí no Etílico amanhã, todo mundo convidado. Beleza? Sexta-feira também tem DJ Nick Ribeiro, lá no Birosca Chique, e também na Praia do Forte. E também tem Paixão Nacional sexta-feira aqui no Horto, né? E mandar um abraço pro meu amigo Rodolfo, que tá sempre nos recebendo lá de braços abertos. A você que nos assistiu pela internet, pela Jovem TV Canal 8, agradeço a sua paciência, o seu carinho, porque hoje o programa foi sinistro, marquei um mala aqui, não tinha como, né, o programa ficar legal. Já arrumou confusão ali atrás, tá gritando ali, querendo quebrar as coisas, mas agradeço a vocês pela audiência, pelo carinho, e vamos, antes de encerrar o programa, né, eu já tô me despedindo, o Leozinho vai tocar mais uma música.
Um beijo para todos vocês e até quarta-feira da semana que vem, porque sexta de novo também é feriado e semana que vem vamos fazer o programa na quarta de novo. Tá bom? Conto com vocês na próxima quarta. Vamos aí com uma música com o Léo Parazzi. Na, na, na. Será que alguém explica nossa relação? Um caso indefinido, mas rola paixão. Adoro esse perigo, mexe demais comigo, mas não te teme em minhas mãos. Se você quiser, podemos ser um caso indefinido, nada mais. Apenas bons amigos, namorar, casar, ter filhos, passar a vida inteira juntos. E vai saber se um dia seremos nós. Nem um beijo pra calar nossa voz. Um minuto, uma hora, não importa o tempo, se estamos sós. Se você quiser, a gente casa ou namora, a gente fica ou enrola. O que eu mais quero é que você me queira. Se você quiser, a gente casa ou namora, a gente fica ou enrola. O que eu mais quero é que você me queira. Seremos nós. Nem um beijo pra calar nossa voz. Um minuto, uma hora, não importa o tempo, se estamos sós. Se você quiser, a gente casa ou namora, a gente fica ou enrola. O que eu mais quero é que você me obrigado pela oportunidade. Entrevista, cultura, descontração. Começa agora, Frente a Frente, com Flávio Santos.